Fala meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. Meu nome é Lincoln, estou aqui com o Júnior e nós vamos mostrar para vocês o barulho na traseira do Azera. É o mesmo barulho que acontece nos Hyundai, tanto no X35 e agora nós vamos mostrar no Azera. É o mesmo problema, acertamos de primeira, fomos direto ao ponto. Então se você é mecânico, pegou um carro com barulho na traseira, já vai direto nesse item. E se você é o dono de um Azera, preste atenção, muitas vezes você vai acabar tocando amortecedor, vai levar para um monte de manutenção. E esse item está difícil para encontrar o problema, porque ele não é visual. Você precisa desmontar para achar o problema. Estamos aqui com o Hyundai Azera e vamos ali ver a peça que deu problema. Esse bracinho aqui, ele é similar da X35, que a gente tem um vídeo anterior falando sobre ele. Ele é similar, ó, ele soltou o miolo da bucha. Se você chegar a olhar aqui, ó, ele chegou a limpar. Ó, ele chegou a limpar onde se localiza a bucha, daí ele fica solto e fica fazendo barulho. Vou mostrar pra vocês aqui onde que ele fica. Vem por aqui, Lincoln. Ó, é esse braço aqui, ó. Ele que não deixa a suspensão fazer o movimento de sair pra fora. Ele que segura a suspensão, por isso que ele faz muita força na suspensão traseira, né? Por isso que ele estoura essa bucha. E dá uma dica essa aqui, ó. e dá uma dica, avaliar essa bucha aí da distância ali. Então aqui é o seguinte, quando eu ergo esses carros no elevador, tanto o X35 como o Sonata, o Azera, eu ergui ele no elevador, eu avaliei o amortecedor, não tá vazando. Você anda com o carro tá com conforto legal, vamos pra bucha. Você vê que aqui ela tem uma distância de pelo menos 1,5 mm de cada lado. Quando ele tá estourado, ele fica encostado na parede aqui, do lado de lá ele fica com uma abertura de uns 3 mm. Então assim eu consigo identificar que ele está estourado. Não é difícil de identificar. Na mão você pode pegar com uma chave que você não pega a folga, você só pega a folga retirando ele fora. O ideal é desmontar, né? O ideal é desmontar, até porque é uma peça bem simples de desmontar, só tem que se atentar à regulagem que é. Mostra lá a regulagem lá. Lá, você tem que se atentar à regulagem, que ele tem uma regulagem na traseira. Então você tem que se atentar a essa regulagem. E aí pessoal, agora a gente só vai substituir aquela bucha. Vamos colocar no lugar ali e com certeza vai zerar o barulho do carro. Beleza, rapaziada? Mais uma dica aí da Recuperadora Linha Verde. Segue o nosso canal e até o próximo vídeo.